me fuder, depois arrumo. Aproveita e compra o rádio e vai comprar. Ele é sentido rodovia do hospital da praça. Segue retornando sentido colorido pela rodovia Highway. Ainda na rodovia sentido colorido. Para todas as unidades, viu? O mesmo agora segue retornando sentido praça, passando atrás do vermelho. Passando agora lá da caixa abaixo da rodovia, sentido praça. Seguiu reto, cruzando a ponte, sentido Lucas Samir. Pegou a esquerda, entrando agora na Popular Street, sentido cassino. Você virou a esquerda. Rampou? Rampou esgoto. Esgoto agora, sentido elétrica. Alguém ficou de xereca. Visual de vida amado, todas as unidades. Agora você está saindo pela trilha do trem, sentido elétrica. Você segue agora sentido... cruze. Você está passando ao lado do... Esse Bank Arena, sentido DPS. O mesmo fez aquela rampinha da DPS. Passando por trás da DPS, sentido L ponto do HF. Super speed. Pode ir na frente, tá suave, vou só acompanhar ele aqui. Mesmo caiu na ponte vermelha. Retornar, a gente tem que ficar do outro lado. Mira! Os copeiros primeiro. Apoio no indivíduo armado? É só esse aqui o contingente? Faliu? Acho que faliu. Tem nióbio, tem gente não desmaiada ainda. Faliu então. Tem vaga pra Garo ou Café? Tem vaga pra todos. Tem vaga pra tudo aqui. É toda unidade. Positivo, saindo da mecânica aqui a gente vai que tem. Oh, tinham quatro parcas da Comando, velho. Da Core junto. Tinha
Cadê o breve que tem a buscar? Não, velho. Tô atualizando aí, café. Vou praça. Mesmo passando agora em frente à praça. Pegou a esquerda sentido hospital da praça. Retornando sentido construção baixa. Virou a direita sentido hospital da praça. Ele vai passar agora ao lado da festa junina. Próximo ao departamento do Chaves. Pegou a freeway agora, retornando pela Luca também. Novamente pela freeway, sentido Vila do Chaves. Ele segue pela rodovia aqui, próximo ao cassino. Salve, Luísa! Seja bem-vinda! Tem que ter, mas eu vou tentar chegar e vai ficar em volta, mano. Se eu for com ação de... Tu ainda é Durango? Aham. Highway. Mano, não é ah, você tá de brinks. Ah, complexo, você não veio, ué? Passou na frente da caixa abaixo. Ah. Que é essa, Durango? Qual certo todo esse pneu aí? Não vou dar. Fiz 5 anteriormente. Não vou abastecer qual que é o pneu dele. Olha esses americanos, velho. Os americanos tá do lado dele, parece? Tá aqui, me jogou pro outro, vou fazer a curva tá aqui dando no meio de mim. Ele tá indo pra frente da grota de novo, mano. Fudeu. Ei, pitch de novo, ei. Eles não são da grota, eu acho. Se ele for pra frente da grota, entra dá QTA. Eles não são da grota. Qual cara que é? Dá QTA. Eles são da grota sim, cara. É o anão que tá aí. É o anão, cara. Como que não é da grota? Pitivo central, só dá QTA, central. Ele passou reto, tá vendo que ele. Vai focar ele, cara? Fica no acompanhamento e se ele passar de novo na frente da grota, dá QTA. Ele tá se passando agora a ponte da praça, viu? Ele quebra aí. Nossa. A praça sentido onde? Pronto, a praça? DPC. Por os pneus, capotou, chubrega o carro. Vai atualizando. Não, atualiza. Caiu o DPC. DPC. Já foi. Para, ele tá amarrado aí. Não, tava atirando no P1. Ô Cris, quer ver? O maluco amarrado, mano. Ele tá com camisa de força, ele não tá podendo atirar o Loki. Foi ele que me derrubou mais cedo da GTM aí, cadê ele? Vou dar um pau nele. Dá lá um pau nele. Cuidado aí, tem HF, HIV, central. Cuidado, dois indivíduos de baixo aí. Muito suspeito aí, ó. Bora, rapaziada. Vambora. Cadê o Loki? Dois indivíduos de calói e um paricá. Cuidado. Viatura, vambora. Divisa, vai. Bora. Olha esses malucos da bicicleta aí, viu, mano? Blindado chegando. Aí, gente, sai daí. Qual que é o QR? Tem mais um cara na calçada ali, ó. Do outro lado da Depois da aqui, ó. Eu tô a pé, mano. Mano, eu sei que eu já...
Mas coloca aqui no S10. Coloca o corpo aqui dentro? Coloca aqui. Fora aqui, mano. Vai pegando os bandidos e joga pra DPS. Prata. Prata. Bandido DPS e policial DP Core. Na, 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 na. Alguma viatura lá pra aqui pra DPC, tá? Tá. Tá, resolvendo o negócio. Prata, aqui tá massacre toda hora. Melhor DPS, eles estão com pra inserção desses caras. Eu vou lá te ajudar pra fazer prisão. Mano, por favor, velho, tira tudo, viu, bicho? Vem aqui dentro da corda. Pera, tem um RT4 seguindo. Bota o anão aqui, volta aqui mexicano. Quem está atrás? Eu acho que o peão do RT4 tá amarrado aí, a gente vai tirar. Tá amarrado, deixa o RT4 branco. Colocaram cinto nos meninos, cleque, cleque. Quantas pessoas desmaiou, só pra saber? Dá pra garantir, né? Eles não vão voar que nem andorinhas. Ih, não pulou porque não sabe. É, foi mais 5, sim. Só ali eu vi no dropado tinha 4. Mais um em cima. A grota. É só os irmãos que tomam as... Rota. Tem um gap em QRV pra ficar bom alto aqui? Faliu também. Faliu tudo. É. O último aí apaga a luz, viu? Urgente equipamento pra tudo. Rapaziada, é pra tirar tudo, viu? Chave inglesa, tudo, mano. O carro dele tá capotado aqui, central ainda. Não pode ter, não. Isso aí, segunda... Perdão. Ih, cadê o resto dos bandidos? Só tem esses. Ah, barra. Não, tem ninguém mais lá. Tem ninguém lá embaixo. Só tinha 3 Hércules. É, um tá embaixo lá com o Iago. Era 3 somente. Fechou. Ah, fechou então. Era um, dois, três e quatro que tinha dropado. E opa, cidadão. Qual que é o rio dele aqui, filho? A porte e 5 tentativas. Valeu. Adiantando, 200 serviços e 8.000 de multa. Vou tirar sua gema e pega sua roupa ali embaixo. VIPzinho. Quer salvar sua roupa? Uma! Opa, filho, se afasta um pouquinho pra eu tirar uma foto, por favor. Dos caras que os caras deram carona fechou, até a minha moto. Olha pra mim aqui rapidinho. Eles deviam ter te matado mesmo, é. Mas eu nem fiz nada, mano. Mim. Foi os polícia que viu, viado. Eu não fiz nada, não. Vocês falaram pra nós que a QRU era outra, pô. Que era de fuga. Agora vocês estão distorcendo aí. Dá não, era entender. De fuga que vocês deram fuga antes do código 5 e depois o policial que falou... Que código 5? Irmão, pode falar. Eu sou o bucha do bagulho, tá ligado? Eu sou o bucha do bagulho. Eu desci do carro ali. Valeu. Tchau. Eu desci do carro ali e me largaram o prego. Fui baleado aí, ó, na minha perna aí. Qual tá que seu, qual é o seu passaporte, filho? Fui baleado. Eu sou um cidadão do bem. Não, mas... Passaporte. Que você não é, calma. Meu passaporte, 1702, doutor. Não, eu sou um cidadão do bem, aí. Só que, né, o cidadão dá, do bem... Dá uma moral aí, doutora. Pô, tipo assim, não tem nada a ver com o problema desse vagabundo aí, entendeu? Ai, que vidinha boa. Você atirou, Puma? Afasta um pouco aqui, filho, por favor. Cara, pode falar, irmão. Eu sou o segurança do posto lá, irmão. Afasta um pouco aqui, filho, por favor, fez a filho. Limpa, parceiro. Oi. Yes. Tá maluco? Ele atirou. Filho, por yes. Favor, se afasta da porta, por favor. Desculpa. Eu quero ser preso, cara. Vem aqui pertinho. Eu quero dividir comida com o rato, cara. Cara, eu tô embaixo da comarca, tu não sabe cara, de porra é essa, vagabundo, não deixar, vai virar uma massacre. Só não deixar cair o sabonete, cara. Aí, vagabundo. Vagabundo aí, apronta aí, não leva a culpa, né? É, procurados, 1708, seu passaporte? Aí, doutor, tudo respeito aí. Tipo assim, sei que, porra, lá dentro a água gelada pra caramba, lá não tem água quente igual lá em casa, lá que o bagulho como tem como esquentar água dentro do eu fogão, mando colocar, tá eu ligado? Mando colocar uma... Bagulho como? Dá só um sabonete aí, me fortalece um sabonete aí, doutoridade. Papo aqui, ó. Reto. Aqui, ó. Hã? Um sabonetinho. Aqui, ó.
que tá, mano, essa música. Só não deixa cair no chão. Tá eu vou mandar colocar um chuveiro elétrico nessa sua lá, pra ficar tranquilo. Daí, doutor, aí um sabonete aí, por favor, mano. Eu não tenho, cara. Dou um sabonete aí. Você ia pedir muito? Você ia pedir muito pra um policial um sabonete? Um sabonete? Pelo menos um sabonete? Qual que é o crime dele aqui? É ameaça? É máxima, que é? É máxima. Que isso, cara? Eu tô sendo teu amigo, que posso isso? Posso legal de arma classe 2 e... Foi com a ordem do tenente, cara. É quantos meses? 100 meses? 200 serviços e 9 de multa. Eu não tenho nada a ver com isso, não. Por favor, não faz isso comigo. Cara, ordem do tenente, eu tenho lavo que fazer. Prato, eu lavo o prato de vocês quando vocês almoçar, quando vocês jantar, mas não faz isso comigo. É muita coisa. Foi ordem superior, velho. Eu não tenho o que fazer, velho. Cadê o superior? Chama o superior. É o mexicano. Cadê o mexicano? Chama ele lá. Que ele é... O mexicano aqui é o superior. Chama ele aqui, mexicano. Ô, mexicano. Ih, o mexicano tá em QRU. Pronto, filho. Tá feito aqui, tá? 1708, tchau. Fica com Deus. Não posso bater rádio, um telefone pro mexicano, não? Não tem o que fazer, mano. Deixa eu ver aqui, mexicano. Vai lá, pra mandar, velho. Eu mandei isso aqui. Olha lá. Acordado, mexicano. Só que ele passou o passaporte errado. Ah, não, é 1702. Eu falei. Você falou 08, filho. Puta que pariu. 1702. Agora você se fudeu, velho. Vai ter que. É, velho. Então vamos me liberar aí o outro. Não, manda aqui. Ele, manda ele. Ó, seu policial, ele. O bagulho é o seguinte: vai me dar o máximo, né? Ah, o teu cabelo é igual o meu, meu irmão. Eu vou arrancar o teu pescoço quando tiver aqui. Tu vai ver só. Quando eu tiver na cidade, eu vou arrancar o teu pescoço. Tu vai ver só. Mata leão, não mata leão. Não mata leão, tu vai ver se não mata leão. Cadê? 1702. Como é que eu confirmo? Tá, isso mesmo, 1702. Ah, eu sei de cabeça, pô. Conseguiu não, velho? Manda ele. Uma coisa que eu sei de cabeça, meu CPF, eu ganhava muito... Olha o que você vai fazer agora, cara, velho. Você então, não sei, agora eu preciso falar com alguém. Dizer, não, comigo mesmo, eu te explico. É o seguinte, você vai pegar esse passaporte que você prendeu errado aí e vai prender ele por 0 meses, 0 de multa. Você vai pegar os 9 mil da multa e vai transferir pra pessoa, pro passaporte, tá ligado? Tá, peraí, eu vou prender ele de novo, 1708. Não, ele não. O 1708, você prendeu errado aí, você vai prender ele por 0 meses e 0 de multa. E vai clicar em isso, prendeu? Ainda não. Só de foto. Oi, tá aí? Tô aqui. Prendeu por zero? 1708, 0 e 0. Isso, clica em aí pediu a aí. Foto. É, coloca um ponto, não tem importância. Coloca um pontinho no lugar da foto aí, porque você tá corrigindo, não tem importância. Acontece. Pronto, prendi. Muita gente errar também. Você vai agora pegar esse 1708 e vai transferir os 9 mil da multa, tá ligado? Que aí não tem choro do cara, entendeu? Porque o cara não vai estar preso. O cara vai sair e ainda vai estar com dinheiro na conta pra pagar. Fechou? 1708, Bruno Teller. Isso, se perguntarem, você fala que você já resolveu comigo, com Hércules. Pronto, Hércules. Fechou? Tá em casa, relaxa, isso acontece. Esse cara não dá pra conseguir também. O telefone dele, não? 1708? Eu acho que ele tá na cidade. Dá. Abre passa pra mim, aqui, deixa eu tentar ligar pra ele. Vou colocar pra você aqui, ó. Posso falar? Pode. 927 tracinho 609. Qualquer coisa, você manda um áudio pra ele também, no Zipzop, explicando a ele, falando que foi um erro no sistema aí, aconteceu, prisão errada, mas que já foi corrigido e transferido o valor da multa pra ele. É, ele tá fora de área, vou chamar no Zap. Patrulhão... Eu vou, tô ajudando ela aqui na... Ela prendeu o menino errado sem querer. Ai, cara. Não faz isso. Tava com saudade não, cara? Você não me responde mais nas mensagens. Eu vou parar, eu vou desistir de você. Posso roubar uns energéticos seu? Depois cara, tu vai comprar outro? Você fica passando filho, assim sem autorização? Falei assim, ó. Olá, você foi preso devido a um erro de sistema. A multa foi transferida para o senhor no valor de 9 mil. E retirada sua pena. Qualquer problema, pode falar comigo. Isso, boa. Isso aí. Cara, você pegou meus bagulho tudo. Você tá ficando maluca? Cara, você tem autonomia. Tu vai na lojinha lá e compra lá. Caraca, velho. Eu vou deixar só porque eu gosto muito de você, cara. Básico, né? Vai pra tu, Léo, velho? Ô, eu tô com a Comaf.
Eu acho, com né? Eles, pô. Vai você com eles. Eu não. Vou ralotar já. Acho que cadê? Chama eles aí, vai você com eles também, ô. É central, comando. Você gosta do tiro? Vocês querem alguém vá lá no QTH verificar se a situação da moça? Maria. Chamado aí lá na ponte do Zancudo que uma moça foi assaltada. Ela falou que tá largada lá sozinha. Mas atenderam o chamado dela aí, Maria. Quando a gente foi atender, já tinham atendido. Que tráfico de droga lá, que é Pecomanf. Parece apoio lá? Eu penso em entrar aguardando a viatura da Comanf que estava patrulhando. Estou aqui na DPS. DSL? E aí, patrulhar, vamos nós duas? Pode ser, velho. Tu dirige? Bora. Eu não dirijo. Dirijo não, hein. Que isso, hein? A blindada não. Do nada e tal. Claro. Lembridade ali. Hit. Patrulha muito, né? Eu não patrulho. Daí não tem dinheiro pra tudo isso ainda, não. É pulseira. Ah, fica a visão. Eu dá dinheiro bastante. Mesmo sem fazer nada. Aí quando você quiser uma QRU, pega uma QRU e marca pra mim no mapa e eu sigo, beleza? Show. Pegar uma comidinha. Salve, filho. Tá nanando? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Agora tô, agora tô. Vem pra mim. Boa. 3 sucos de uva, 3 sucos de laranja. Próximo ADK. 2 curau, 2 cachorro quente. Fechou, só isso. Quanto fica? Fica 1.500. Qual o passaporte? 10.241. Você é novo na cidade? Sou, sou. Oh, seja bem-vindo, aí, filho. Boa, valeu, obrigado, hein. Tamo junto. Vai escolher a QRU. Vamos em situação de Pelados, por gentileza, ou Central? Ih, foi todo mundo de xereca na Pelados. Oi? Tava só baixinha. Tem uma QRU. Nossa, estão roubando a registradora pra caramba. Informa a situação de Pelados, ou só quer chegar lá com moto, sem certeza. Temos visual, estamos chegando. Se chegar mais viatura pra apoio, agradeço. Vem nos Pelados? Pela frente, chega pela frente. Vamos fazer aqui. Vai chegar no Pelados, já não tem mais nada. Cadê a modular? E aí eles estão pedindo apoio lá ainda, né? Aqui da rodovia, estamos subindo aqui da rodovia. Ah, beleza, a gente vai pegar visual aqui. Ah, visual de uma, acredito com uma X100. Vai modular? 3 veículos no local. Central, pelo menos... Se eu modular, eles não vão me xingar, não. Sei lá, fala que você tem vaga pra... Alguma unidade pode apoiar? Ah, eles
só pedindo apoio lá, é foda. Camiseta preta, aparentemente com shorts rosa. Tem duas unidades aqui no Pelados, alguma unidade pode apoiar? Daqui... Não tem como a gente descer pra fazer abordagem. Lá vai cair. É muita gente pra... E eles estão pegando o visual da pedra. É um... É uma Mercedes. É um... É a GLA? GLA? Foi confirmado o código 5 na outra venda de drogas, então cuidado aí. Tem emplacamento? Não, não tem emplacamento. Tá tendo GTM aí? Tá tendo nada. Tá sem. No mesmo local, mesmo tudo bom, filha? Meu Deus. A bandida me conhece, ô, que merda. Tudo bom, filha? Bora. Vamos entregar, filha? Vamos? Não posso, vovó, preciso pagar as contas do mês, tá difícil. Então vai, me dá fuga então, corre, corre bem, vai, entra nos bequinhos. Cadê a GLA? Vai na sua frente, café. Onde que tá? Onde que tá? Tá nessa do disparo. Filha da puta. Eu fiz o hack pra GTM, não passei. Tá no visual da GLA? Não! Nossa! Não, perdi o controle. Não, valeu, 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 valeu. Tem pneu aqui hoje. Cadê a menina? Cadê a menina? Cadê a menina? Eu não tenho a chave. Ai, perdeu. Pensei que não tinha furado. Ah, eu tô sem a chave, ô, caralho! Eu também tô. Quebrou a minha. Pneu eu tenho. Tem reparo da chave? Show, show. Ah, eu só não consigo reparar a minha, porque a minha já foi quebrada duas vezes. Bora. Pera aí. É só essa rampa ali que faz isso, né? Sim. Quem que matou o Gá? Nossa, não aguento mais esse barulho de sirene. Marca aí no mapa. Mas ficou muito linda a praça, né? Pelados, mas já tá código 4 já. Ficou um caído aqui de exemplo. A gente vai levar pra... Tá no visual? Acabou já? O que que deu? Acabou, deve ser invadido do local a hora que a gente chegou. Deixa eu então. Peço por todo apoio. Alguém conduz o Gaí que tá desmaiado aí? Positivo, vou conduzir aqui junto com o indivíduo caído. Aqui ó. Marcar. Operadora também. Esses dias tava tendo um... Eles estavam pedindo apoio no Mocker Hill. É. Daí o menorzinho foi modular e eles taxaram ele. Daí por isso que eu não quis modular ali. Relaxa, relaxa. Manda merda quando taxar. Abordagem.
feito a abordagem, fuga da abordagem. Sentinel 3 preto, flyback terceiro, terceiro, terceiro. Tá lisa. Tá descendo de madeireira. Procurado aqui? É, o próprio SD4 mesmo. Passou ali. Perderam? Perderam o visual, será? Não, acho que tá pra baixo aqui. Poxa, por que que ele tá seguindo aquela galera? Ô, Café, tem pouca gente na rua, tá? Tem 20 pessoas no máximo. Vai ter que dar, amigão. Cara, ele? Você marcou ali. Nada, vai dar, tu vai dar. Vai ser o primeiro da acho fila. Que tá aqui embaixo. Ah, lá embaixo, viu? Atrás, atrás. Onde? Tô com visual, não? Pra direita aqui, ó. Aí, ó. Reta aí, ó. A Gara ainda tá no visual da FTP. Por que que não tá aparecendo no mapa pra mim? Abre e fecha o mapa. Aí vai aparecer. Vai? Ah. Aí, né? Tô sem visual. Marca. Na direita, direita, pra direita. Agora eu tô com visual. Tô mais no mapa, não tá aparecendo pra mim. Direita. Tá passando agora embaixo do túnel dos Ancus. Segue vaga pra uma unidade de 4 rodas e uma GTM. Pode ir reto, pode ir reto. Ele vai sair no bequinho da esquerda tá na frente. Esquerda aí, agora na frente. Ele tá por onde, Café? Ali, na direita agora. Ponte do Zancudo, sentido Fraca da Praia. Saiu, voltou. A moto à esquerda que passou o rádio, Café, quando viu. E ali, é eles aqui? Acho que perdeu visual. Vai ter que errar aqui na ponte. Perda. Aí saiu aqui. Boa. Tu tá em serviço, eu não sei porque tu agora tá. Agora tô, agora apareceu. Agora foi? Boa. Esse R34 também é envenenado, né? Tá louco. Que isso? Nossa! Então furou o pneu? Furou da frente. Tá que pariu. Olha. Cara, tu tá azarada, né? Pelo visto. Nem fala nada, viu? Tu é com ódio no coração. Ah, arrombado! Mas relaxa. Cesar, relaxa. Vamos ver. Vivi. Todo mundo aqui tem ADC, então? Sim, eu perdi você de vista, atualiza. Tá, monumento chinês, estilo praça. Bota o cinto. Às vezes eu esqueço. Eu acho que tava cheio, mas sumiu todo mundo. Vai de mim, Vênus Antiga. Próximo. Vênus Antiga. Vênus Antiga, se do posto da Vênus. Posto da Vênus. Vênus Antiga é aqui, né? É, acho que é. Só ia ter reciclagem. Eita, como mudou. Tá lá. Tá um pouco gramado ADP, capotou. Fudeu. Capotou, acho que ficou rodovia aqui. Ele caiu em cima da rodovia e sumiu, mano. Ele errou a rampa e deu certo aqui.
Acende seu trecho preto, só limpar com terceiro, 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 sumiu. Bah. Que tristeza. Perdeu, perdeu? Perdeu, perdeu. É o Sentinel preto. É o 3, aquele aí, caixinha de fósforo. Ah, tá aí triste. O bom container quer ir? Tem que saber. É. E rouba container, o que, que tem nos container? Dinheiro sujo. Só isso? Eu acho que é. Posso estar errado, mas acho que é. Não sei o que, que diferencia da registradora. Eu acho que dá um pouco mais de dinheiro, mas demora um pouco mais também. É que tem que pegar o caminhão, né? Ah, não. Ah, para, nossa para. Nossa senhora. Ufa. Tu tá com pureza. Não, e você viu, é só nas lombadinhas que eu tô perdendo. Aham. Se não tivesse as coisinhas, meu, eu ganhava. Alguém vai no QRT do Jacob. Deu. Ah, não. Nós entrar, peraí. Ah, não. Salve, boa! Olha quem que é, olha, olha. É dinheiro, vó, é pra família, porra. Então me dá a fuga, vai. Não, vó, é pra família o dinheiro, vó. Pô, vou fazer vai o quê? Três filhos pra vó, amamentar. Vó. Tá bom. É. Vó, nós aí dá... Como é que filha, é? Não posso prevaricar, filha. Entra no carro e me dá a fuga, filha. A gente vai dar dinheiro da caixinha da missa. Vai. Visual do robô container, um pareado cinza, final de placa não... O que você tá passando informação do meu carro aí, ô? Já tô passando tudo. Paga pra duas vezes. Nossa, ele é muito rápido. Nossa! Acho que dá pra dar fuga na reta, o pareado da Euron. E a escolha, né? Ah, não. Eita porra, onde ali, ele foi? Ali, vai reto. Reto, ah, reto, nossa. Reto, reto. Agora que eu vi. Na esquerda aqui, na frente. Esquerda. E agora? Tá indo no sentido... Pode ir reto, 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 reto. Virou... Já era. Nossa. Ah, meu, tá de zoeira, velho. Esse carro não tava na aí. Mac, vamos na Mac, vamos na Mac. Ah, tem o pneu aqui. Eu tô sem chave, eu vou comprar uma chave também. A gente faz um stop. Visual de dois carros sem porta que saiu do código 5, não consigo identificar. Três carros aqui de gringo. Vamos testar meu P1, pode? Quatro pessoas. Pode? Marcada. Bora na mecânica. Na frente do pit stop, aqui os dois. Caralho. Nossa, eu fico guardando! Vai descer aí, vai descer aí. Escolhe um e acompanha, não tem muito o que fazer não. Bora. Vou só na Mac comprar um pneu e uma chave também. É, eu preciso de quatro pneus agora. Qual é a situação aí, cara? Eu acho que era um sul, eu vi o chupa lá no pit stop. Um cara que saiu da área do código 5, não quer parar pra abordagem. Tá vendo pra mim? Construção dos anilhos. Construção da praça de construção dos anilhos. Passando o rádio já. Como eu fiquei aí? Ah, tá. Oi, doutoras. Da lei. E aí, véia? Vem, filha. Me vende uma pneu, por favor. Vende sim, deixa eu pegar aqui pra tu. Quatro pneus também. Quando ele vinha ali mais três. Que manda. Alguém que seja. Não, não seja acompanhamento. Consegue não quer reter do Jacob? Uma chave e três pneus, né? Isso. Fica quanto? Atrás da franca da praça. Aqui. Ficou 1.800, moça. No 10.438. Diego Duque. Aí, tô na mão. Muito obrigado. Tá, o seu é o quê, velho? Quatro pneus, filho, por favor. Quatro pneus. Vermelho estilo Arcádia. Moço. Coloca pneu pra mim aqui.
e me dá mais 4. Tem uma vaga na QRU. 1.100 ficou. Atualiza café pra mim. É. Transporte valor 10.438. Sentido garagem da praça. Retornou túnel do hospital antigo. É o Diego? Isso, tá Diego. Tá bom, Diego, obrigado. Sei que eles estão passando a rádio aqui. Código 5. Faço ideia. Não tava prestando atenção, pra falar a verdade. Bota ver essa maconha na frente aí? Já, já. Essa maconha aqui mesmo. Maca, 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 maca. Onde? Eles não marcaram? É o tiro, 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 a última carril. Confrontando a minha alma. Bora. Ah, já acabou. Já esquece. Bah. Tri, triste. Outra coisa no chão ali. Vou abastecer aqui mesmo. Positivo. Código 5. Achei interessante. Eu acho que foi o sul, tá? A gente tá em carro de complexão, viu? É um preto, um azul e outro branco, eu acho. Embarcaram eles já? Levaram eles já? Comigo no carro. Fechou. Qual que era a cor do Suta? Preto, sem porta e vidro de branco. Já foi. O preto foi abatido já, agora tinha um azul. O Suta preto foi abatido também? Fechou. Foi. O veículo vermelho, duas portas também. Tá trabalhando, velho, ou não? Tô. Tá procurado ali. DPS, viu, rapaziada? Ele reclama aí, Arcos, informa ele aí o que. Meu Deus, tem 15 pessoas no carro? Caralho, tudo isso pra roubar um caixinha? Deixa eu perguntar se é aula. Bato candango, filho. Cola. Esse carro corre, caralho. Mas que carro é este? É o que é esse carro? É de... Gema? Nossa, ah, mentira, velho. Isso aqui é muito azar, papo reto. Isso aqui não existe. Não, isso aqui não existe, velho. Isso aqui não existe. Foi ridículo isso. Não, isso não existe, papo reto. Isso não existe. Você não tinha que parar pra dar um salve no cara lá que bateu? Cara, o cara simplesmente entrou na minha frente e... No meio da QRU. Oh, beleza. Quais as chances, velho? Não dá pra fazer. Já deve ter ido embora. Ei, filho. Perdão, viu? Tudo certo aí? Peço perdão aí por ter atrapalhado. Imagina. A gente tá no meio da QRU aí. Acontece. Mas acontece, tá bom? Se cuida, viu? Já gata. É do reggae, né? Acho que é do reggae. Marca essa aí. Eu quero tentar pelo menos fazer um acompanhamento decente. Tipo assim, sério. Tipo só um. Deixa eu fazer. Não preciso de mais que um, não. Tem pressa. E se não é um doido fazendo isso com a gente, é um complexano que simplesmente aparece do nada. Uh-huh. Ele faz... Pum, opa, apareceu. É uma raiva disso, cara. Fuga de abordagem. Vaga pra mais duas unidades em certo lugar. Indo agora tipo foguete aqui do... Vai dar a cabeçada lá. Fodeu. Entra. Travessado do corredor ilegal, um pare azul. Nossa, mano, que merda esse carro. Já era. Zona registradora, um RC4 laranja.
Ainda tem vaga pra mais duas unidades aqui no GS. Tinha abrido aqui a RU, só não tinha outro lado ainda. Ah, coisa boa. Então, não, os carros que você estava seguindo tá tudo aqui na DPS. Tá tudo na DPS aqui, os carros que você estava seguindo. É mesmo? Cuidado aí na DPS. Então tá atirando aqui na DPS. Ixi, vamos pra DPS. DPS, DPS, DPS. Vai pra ponte, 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 ponte. Vem, Amanda, vem, Amanda. Rosa, tudo de rosa. Rosa é blindado, é blindado. Ponte. Tá na DPS, todo mundo na DPS. Os caras estão tentando invadir, eu acho. Meu Deus, calma. Vai calma. Pela ponte. Vai pela ponte. Ouve eu, vai pela ponte. Não, você tá indo errado. É o contrário. Não, não, tá certo, desculpa, desculpa. Eu errei. Vai reto. Aí onde segue por cima. Vai? Isso, vai por cima. Ah, já tá com tipo 4 e pá. Ai. Eu acho que já tá com tipo 4, mas é. Ok. Já parou, já. Será que eles estão dentro? Peraí, deixa eu descer aqui, deixa eu descer aqui. Vai lá pra DPS que eu me encontro lá. Infectou a prisão dos dois aí. Ô Café, volta aqui rapidinho. Dá uma mão ali. De alguma moita que não deu tempo dele correr, não. Correu de energético e dei muito tiro nele. Mão na cabeça! Tá pocando aqui ainda? Ah, tô procurando. Tô dentro, de dentro, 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 dentro! Dentro de onde? Nossa, velho. Tô de costa rosa, tô de costa rosa. Tarde, Gabriel. Bem, graças a Deus. Pra mim, você vê, ele não apareceu. Gente, vocês estão na DPS, é só me se levantar. Positivo, foi sim. A vovó foi. Respira, vovó. Não vai pro fim do túnel. A senhora já tá velha, mas não tá na hora ainda. Tá jovem ainda. Aguenta mais uns aninhos ainda. Ai, tá, que soninho gostoso. Tudo bem? Graças a Deus, tudo bem. Então tá bom, então. Acho que tá tudo bem, né? Não sei o que aconteceu. Era paintball só. Era aquelas balinhas de paintball. Ah, bom. Vovó, a senhora tá falando muito baixinho, tá? Muito baixinho mesmo. Oxê, como assim? Tô falando muito baixo? Tá bem baixinho. Alô, tá me ouvindo? E agora? Melhorou. Acho que... Foram 4 policiais, o... Os caras tão doidos? Pode levantar, eu vou levantar aqui já os policiais, viu? Invasão da DP, porte classe 2, mais pena máxima dos oficiais. O que aconteceu então, aqui, vai gente? Vai passar de querer serviço porque vai somar invasão da DP, mais pena máxima. Tudo bem, mas eles vão tomar...
porque a invasão da DP é uma área pública. Uma pergunta, amigo. Foi uma pergunta que eu te fiz. Foi uma pergunta que eu te fiz. Entendi. Mas eles têm que começar a respeitar, tá ligado? Quem invadir aqui vai tomar. Porra, você não entendeu, né, minha pergunta? Eu entendi. Passa, passa, sim. Invasão de direito. Vai passar. É 500 serviços e 15 mil. Vai somar os dois. Vai dar 500 serviços, então, tudo. Não. Vai dar soma 700? De pena máxima. Vai dar tudo. Pra largar de ser otário. Não mandei invadir DP, mano. Vai tomar a pena máxima mais invasão de propriedade pública. Na verdade, eu acho que não dá pena máxima por conta do... Quatro oficiais da pena máxima, é. Pera. Calma aí. Não, o passaporte deles é classe 1, eles são de pistola. É só de pistola. Tá bom. E pena máxima é 5. Vai. Tá ligado? Vem. Eu bati, tava de classe 2, tá? Olá. Tava. Tá me ouvindo, gente? 65 serviços. Nossa. É isso. Peraí. Redondo, passou 650. Todo mundo tá aqui da situação. Não, mas aí o Jensen tá... É com você, Tracos, mas deu 17 mil serviços. 17 mil de multa. Segura aí, rapaziada, o chat. Como é? Que como isso? É, amigo? Chat. E eu sei tô duro, é. Ah, bloco, vocês entenderam. Qual que é os crimes mesmo? Tá me ouvindo agora? Então, quatro tentativas, a classe deles e invasão de área. Yeah. Vavá e o Tracos. É com vocês, se quiser dar o total, é com vocês. Mas aqui pra mim deu também 650 serviços. Também não sei de onde veio, vocês viram? Não dá pra ver. De multa. Em 4 tentativas, classe 1, invasão em área pública. Vá, eu daria tudo. Você que é mais experiente, eu nunca passei por uma situação dessa. Vai dar tudo, porque assim, então invasão de propriedade, eles têm que começar a aprender a não invadir BDP, mano. Mas qual foi o motivo da invasão do DP? Só pra entender. Fechou, tá. Maravilha. Alguém tá me ouvindo? Consegue pegar. Qual que é a pena aí, oficial? Alguém tá me ouvindo? 750 serviços mais 17 mil de multa. Por que, viado? Oi, tá me ouvindo? Invasão de delegacia. Invasão de delegacia mais 4 tentativas de homicídio. Mas pelo amor de Deus, se nós quisermos invadir, não era homicídio. Você pode pegar mano. O bagulho na resenha, brincadeira. Vamos ajudar aí, deixar 500. Caralho, que resenha, hein? Nossa, vou resenhar, vou invadir e matar o policial. Gente, todo mundo lá fora. Todo mundo lá fora, só se ajeita aqui dentro. Amigão, o objetivo não era matar. Pega a roupa aqui, meu querido. Todos lá fora. Estão me ouvindo? Tá me ouvindo, Vavá? Por favor. Vamos lá, fora. Tá me ouvindo? Vem, Vavá, fica. Sim, qual que é o teu carreira, irmão? Quem tá me ouvindo? Eu não sei o que tá acontecendo. E era por resenha. Ah, que resenha. Oiê. Ah, adoro essa resenha. Vou invadir a DP, vou matar os caras. O que tá acontecendo? Caralho, o que tá falando? Ninguém ouve, que caralho. É, então, eu tô mal chá. Ah, é porque acho que me pegaram no braço, tal. Tá pega. CPX tá tega. Hoje tem baile, vou brotar bebê, então esqueça. Tá lá. JD, o papo mandou acionar. E hoje tem baile do nós que tá. Bochecha domina a norte, Luqueta manda na sul. Alex chama o pneu e o Nobru. Tá me ouvindo agora? Uhum. Alto e claro? Estou ouvindo. Perfeito. Obrigado, gente. Tá alto e claro mais ou menos. Tá claro, tentando... Mas não tá muito alto não, velho. Não tá muito alto não. Oxi. Tô entendendo o que tá acontecendo. Tem SA2 aí no máximo. Não é possível. O que será que tá acontecendo com o meu microfone? Deixa um teste aqui, peraí. Vou fazer um chamado pra mecânico, tá? Ah.
Alô? Testando, testando, testando. Nossa, tá muito... Facilidade horrível. Ué. Testando, testando, testando. 1, 2, 3. Tá muito baixo. Realtek, eu acho que é isso aqui, ó. Alô? Tá bom aqui, ó. Desgraça. Alô, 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 testando, testando. Vamos dar reprodução. Alô, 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 testando, testando. Alô, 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 testando. Alô, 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 testando. Traz ele aqui, pai. Alô, está. Agora sim. Agora consertei. Agora ficou bom. Tirar minha viatura. Eu instalei um drive novo aqui. Garganta? Eu sou toda cibernética. Aí, ó. Eu troquei todas as minhas peças do corpo. Eu tenho ossos de titânio. Garganta. Fala. Ah, sei lá. Sei que tem. Tá fim. Não, porque a gente tá numa situação... Tá. Entendi, aí se rolar uma agressão policial lá dentro... Bora! Bora. Achei que você tinha saído. Não, tá parado ali. Então vamos, troca aí, você quer ir pro P1? Sim. Falei que tinha alguma coisa estranha. Falei, vou entrar lá pra dentro lá. Depois não sei mais o que aconteceu. Saiu entrando de maluca? Não, entrei e fiquei esperando. Eu fiquei com a coisa. Só que assim, o que aconteceu. Não sei explicar. É que eu não vi ele, mas ele me viu. Entendeu? Ah, tá, entendi, entendi. Peraí, só um minuto. Pensa, Bruno, pensa. Da livezinha da véi. Ela tá lá na... É meu PV. Ah.
Viron. Vamos ver. Tem alguma que é Rio? Não seja de carros super rápidos e tal. Eu não consigo nem sentir o cheiro. Era aquele carro ali, bar. Não, pra mim eu nem... Peraí, filho, eu tô fazendo negócio aqui. Relaxa, relaxa. Derrubar muro, carai! Nossa, chato, hein? Não tenho nem, tipo assim, como posso falar? Cara, eu não sei dirigir carro, isso aqui pra mim é uma covardia. Saiu pra onde? Não faço ideia, ele fica, parece um rato. Tá se enfiando, aí tomar no Deus cu. Meu Deus do céu, velho, que agonia dos infernos. Tipo assim, a minha, como posso dizer? Ah, minha sem ser baixa, tá ligado? Daí não consigo, tipo, eu tenho que ficar remando muito. É o quê? Sem ser o quê? Sem Sebastian? Sim, tipo, pra ficar olhando pro lado, tá ligado? É muito, muito ruim. Sem Sebastian? Eu nunca ouvi falar esse termo. Sensibilidade, sabe? Tá, mas... Bom, entendi, mas não entendi. Dá pra entender? Tá mal mesmo. Entendeu? Tipo assim, ó. Quando eu vou fazer, por exemplo, um 360 com... Tipo assim, quando eu for olhar... Você fica tonta. Entendeu? Eu tenho que remar entendi. Muito. Entendi. Deu pra entender agora? Ah, tá. Do mouse. Entendi. Isso, do mal. Você quebra tudo, boa, é isso. É isso, velho, é isso, tamo junto. Mas não dirige tão mal não, pô. Não, pô, dirige bem, pô, gostei. Tá de parabéns, velho, sério. Eu já teria perdido a primeira curva ali. Ainda deu umas 10 curvas, pô. deu pra dar 10 curvas, né, é verdade. Sem ser baixa, é foda. Pô, sem Sebastian? Eu falei, quem é Sebastian, mano? Tô achando. Ai, não toquei, não. Pera. Você trabalha também?
Aham, só que aqui não, tá ligado? Porque eu não consegui entrosar com a rapaziada ainda. Ah, você veio de outra cidade? Aham. Veio da onda alta? Lá eu trampo. Não, da Energy. Acho que não deve conhecer. Não, não conheço. É. Eu também vim de uma que você provavelmente não vai conhecer. Paraisópolis. Não, não, não conheço. Entendeu? Mas é mas, top assim, a cidade, tipo, eu gostava dela. Solta... É, gente, tipo assim, eu lá pelo menos, tá ligado? Eu me solto muito, eu consigo conversar com a rapaziada toda. Aqui eu não consigo. É igual, lá na minha cidade, lá eu era famosa, aqui eu sou um pedaço de bosta. É, tipo, exatamente isso. Tipo, todo mundo lá... me conhece, aqui eu não sou ninguém. É, velho, é muito ruim isso. Dá uma agonia dos infernos, velho. Mas... acontece. Acho que, tipo assim, se eu colasse com mais frequência, eu ia me soltar. Mas, sei lá, eu, tipo, às vezes não tem com quem fazer PTR, aí eu fico, tipo, ah, não vou entrar. Aí, tipo, ah, é isso. Mas eu queria trampar por aqui, tá ligado? Só que não na parte da noite. Bah, tu é muito boa, tá? Bah, oi, princesa. Bah, e aí, princesa? Bah, guria. Que isso? Bora, bora. Let's go, let's go. Eita, bizarro. É. Nossa, será que é o futuro amor da minha vida? Ela tá me perseguindo? Eita, nós. Calma aí, calma aí. Eu não sou muito fã de bandidinhos, não, hein. Desce, desce. Não, desce do carro, porque não precisa conversar. Vai, vamos descer. Vamos descer, vamos descer e trocar ideia. Encosta aí no... Não, não, no... Vai, não, não, vamos lá, na sincera, vai, na sincera. Na sincera, na sincera. Corta, encosta aí na sincera. Não, não. Deixa vamos ver, vamos deixar elas conversar, vamos deixar elas conversar. Vai, eu quero descer, duas. Eu quero descer pra me ver não, isso. Não, também quero ver essa porra também, não. Não, tá me tirando, não. Vamos. Acho que eu encontrei o amor da minha vida. Tá? Meu Deus. Olha lá, lá. Eita, porra. Bora. Olha aí, ó, toda a barbizinha. Uma policial... Não, espera aí, deixa eu pausar a música, peraí. Pera aí, deixa eu pausar a música, porra. Cala a boca, cara. Que isso? Não sei o que eu perguntar. É a clássica história de cinema, né? Coisas também que você pode gostar. Ixi, eita, eu sou muito fã de porra. Não, vamos lá. Meu Deus. Posso te perguntar uma coisa com todo respeito? Pode sim. Por acaso tua mãe veio e disse o seguinte, corra atrás dos seus sonhos, por isso que você tá correndo atrás dela? Nossa. Eita, acertou, porra. Acertou. Aí, ó, viu, humilhei, você é louco. Tá louco, agora eu fiquei nervosa. Ela perdeu. Vamos capotar de propósito. Vamos capotar de propósito. A mina é boa no P1, hein? Ela é massa. Aqui é meu ponto fraco, vai. Puta merda. Meu Deus, tá gemendo ali? Que isso? Não, tô gemendo, tô respirando. Que susto! Que susto! Eu falei, a minha tá. Eu falei, pronto, o que ela tá fazendo ali no carro? Meu Deus! Calma, ela tá apaixonada, calma. É que a P1 da VTR tirou o fôlego dela, pô. Eita! Não, mas é a clássica história de cinema, né? Eita porra! Que irmão, isso? Oh, nossa, eu gente! Você não vai fazer isso com ela? Ela vai. E aqui não faz, né? Não, desse lado não vai adiantar, né? Isso, eu não sei fazer isso. Eu vou capotar. 3, 2, não sei fazer 1, isso. Capotei. Tá bom, entendeu? Chamando o Zop depois, viu? Tri-triste, tá? Tri-triste. Não fica triste, não, gata. Depois dá. Volta aí, já perdemos! Eu não sei fazer esse tipo de fuga assim, não. Eu não sei dirigir carro. Meu bagulho é moto. Vai arrumar? Ela é boa. É boa a menina, né, Júnior? Mas assim, vamos quebrar um pouco mais. É menina mesmo? Ah, peraí. Aqui, ó. Eita, pô, ela tá atrás de você. Meu Deus! É isso. Tem pneu? Tem. Falei que ela tinha passar, não quer passar o seu número pra ela, não? Então, da PM? É isso que falta na nossa... Você me passar seu número, na próxima... né? Só se eu conseguir te pegar alguma hora. Eita, pega agora! É agora! Pegou! Eita, porra! Fala, você faz, doutor. Mão na cabeça, Peguei! Fala, você faz, doutor.
Você falou, você faz, doutora. Pega. Você falou, você faz, doutora. Ficou estranho aqui, calma aí. Ficou estranho demais. Tá todo esquisito. Ô, Nath, acho que você tá recebendo uma entidade aí, porque você tá toda estranha, né? É que me algemaram quando... Boa. Isso, vai lá, Branquinha, vai, algema ela agora, algema. Isso, agora me algema. Não, gente, meu Deus. Não, você falou, você faz, você falou, você faz. Não. Ô, filha, você vai dar uma dessa? Você acabou de chegar e vai fazer isso? Let's go, Pierre. Bah, guria, tu falou, tu faz. Mas bah, né, meu? Ela... Não, pegar no pet. Ela é igual a Maria, ela não assume que gosta de uma criminosa. Bora pro safadaço. Aqui por que tá tendo safadaço? Ela disse que era no tete? Então, bora pro safadaço. Não. Ah, entendi. Tete tipo um aí, cara. Pegar ela na Nath, fuga. Nath, você tá quer me pegar? Nossa. Não quer pegar ela de outra forma também, não? Você tá. Vai embora. Mas você não curte? Não é. Você curte ou não curte? Não deu pra entender. É que eu não gosto de fazer coisa de casal, não. Sou bem do... É bem vergonha alheia, né? Aham. Também faço, eu fiz tipo isso. Assim... Só mas que, eu gosto assim, da zoeira. Ela tá trampando, eu acho. Ah. Daí por isso eu não conheço ela. É a Nath. Nath. Sei Nath lá. Ideia Nath quem é. Coisa. Cara, eu já vi ela dando fuga, tipo, gente boa mesmo, sabe? De P1 e tal. Uma hora eu procuro ela, eu não faço ideia quem é. Eu, meu, os caras viram e mexem ficam dando em cima de mim. Porque eu não sei, a galera aqui dessa cidade tem tesão em véia. Mas é muito vergonha alheia, cara. É um negócio. Tipo, nossa. Eu não suporto. Eu acho meio bosta isso. Só pelo meme. Sim. Não, assim, quando tá assim na praça ali, zoando. Né? Igual, eu adoro chegar aqui o Luan, ele quer me matar toda hora, né? Porque ele chega com os caras da grota todo pá, né? Eu falo, nossa, Luan, que voz gostosa. Aí os caras, isso aqui. Ele fica fudido. Aí ele tenta me matar toda hora. É da hora, tem que pegar esses caras que tem postura de mal e tirar o conserto deles, entendeu? Aí é legal. É resenha demais. Tipo assim, ele modulou e não modulou o QTH. Ah, é verdade, eu tô sem rádio, eu morri. Aí, ó. Nossa, que me ouviu. Deve estar assistindo a live. Pra alguma HGRV? Use. RT4, fio de abordagem aqui no Pier. Nossa, aí 34, aí fodeu. Isso aí, sinto muito. Zero. Resolve, atualizando em 55 aí pra nós, nós já achamos. Ele ali é um H? Peraí que eu vou atender o telefone. Okay. Deus. Cor que era. Até 4 branco, pra placa não tô duro. Fugue de abordagem do Pier. Inclusive, Gary GTM. Próxima praça.
lado da praça. Visual GPS, valeu, Maria. Paga ainda pra GTM? Aqui no Sentinel tem promo de tempo. As quatro. Pisa. Lago. O que é Rio aqui? Tradura. Atualizando pra mim ou de DC? Matei na cruz aqui, entre a cruz e o usado. Lago agora. Tá sentido porto, QTA à esquerda, esgoto aberto. Visual, GPS, TPS. Outro visual, ele tá reto aqui. Costureira. Tá no filho costureira, vai entrar costureira agora. Nossa, achei que ele não tinha pra passado. Aqui tem corredor ilegal. Pra direita que eu pensei. Tava muito longe, velho. Eu só vi ele entrando aqui. Agora onde ele foi, eu não vi. A grade sucateou lá pra mim também, mano. A grade de azul do outro lado. Traga nesse cache o próximo vermelho. Ah, tá, duas vezes que atropelou. Droga, acessa. Só no pneu, gente, no pneu. Só no pneu, cara. O que da Atena tá lá em cima do DPS. GP Central, tem uma GTM sem gasolina e sem pneu do Ridge Mikkelsen. Destrancada e abandonada no pier. De quem? Ridge Mikkelsen. Pode ver, pode aprender. Atrás desse Avelar, vai atrás de lá. Pronto, sim, mas esquerda. Show. Atravessado um parede de coloração azul, final de placa 9º, 6º, 2º, que a gente foi delegar, vaga para 2 unidades nesse lugar. Visual da Avelar, Rabelo. Não volta aqui. Não. Show. Paria. Paria sai pela praia. Quer rio do Paria aí? Oi? Qual que é rio do Paria aí? Ilegal.
Meu Deus! Gastei todas as skills pro 1. Vai lá. Vou guardar teu carro lá na DPS. Show.